Ekev, capítulo 7, verso 12, o que significa a palavra ekev? Essa é uma das palavras mais enigmáticas da escritura sagrada. Uma palavra é, que aparece em alguns textos, porém é muito difícil entender realmente essa palavra. É uma palavra de difícil compreensão. Pelo significado dela e pela aplicação que ela aparece nos textos, ela é realmente difícil compreensão. Então vamos começar essa porção tentando entender o significado dessa palavra. Vamos ver também alguns textos da Torá, alguns textos dos profetas, dos escritos, para tentarmos Chegar a um denominador comum de entender, de compreender o significado dessas, dessa palavra. E assim poder captar melhor os detalhes, os ensinamentos dessa maravilhosa porção de Devarim. É uma palavra de três letras. Ain, Kuf, Ibet e Kev são as mesmas letras da palavra Akev e significa calcanhar. Calcanhar. Por isso, o nome do nosso pai, Yaakov, Yaakov, se vocês observarem, essas três letras da palavra Ekev, Ain, Kuf e Bet, elas estão presentes no nome Yaakov. Por que que ele recebeu o nome Yaakov? Porque a mão dele, a letra Yud é mão em hebraico, Yud, vem Yad, mão. A mão dele agarrou o calcanhar, o calcanhar do irmão. Quando ele nasceu, seu irmão saiu primeiro, porém, quando o irmão estava saindo, apareceu a mão de Jacob agarrada no calcanhar do irmão. E por isso, imediatamente, ele também saiu do ventre da mãe. Ele agarrou a oportunidade desde o seu nascimento. Por isso, seu pai vendo aquilo, por isso, seu pai visualizando aquela cena isso sempre foi comum não não é como hoje que as pessoas no momento que engravida no momento que sabe que vai ter um filho já começa a pensar nos nomes né a gente já começa a pensar nos nomes faz uma lista não antigamente as pessoas não é, se preocupavam muito com isso. Elas não ficavam falando de nome que ia colocar no filho, elas não falavam isso. Nunca foi costume fazer isso, sempre após o nascimento. Até porque passamos um período muito. É, principalmente após o período do Egito, quando o Faraó ordenou que todos os meninos que nascessem fossem jogados no Nilo. Não se tinha ideia se o filho que estava no ventre era menino ou menina. Então tinha que se esperar até o momento do nascimento para ver. Também tinha isso a questão do nome. Não se sabia se ia ser menino ou menina. Mas na questão do Egito, o medo era esse. As, as mulheres escondiam de todas as formas que estavam grávidas. Elas não contavam as pessoas. Elas faziam de tudo para esconder. Então, quando a barriga crescia um pouco, é, elas faziam de tudo para não sair muito do, das suas casas, para que não não vissem ela ela com a barriga grande, sabendo que ela estava grávida. E aí todo mundo ia ficar de olho para saber se ia ser menino ou menina. Que se fosse menino, é, iam fazer uma pressão para que ela jogasse no nilo, porque se se o vizinho jogou o filho no nilo, como o faraó ordenou Todo mundo tem que cumprir a mesma coisa. Então, isso, isso virou um costume também. Mas as pessoas esperavam o momento do nascimento, primeiro, para saber se era menino ou menina, e segundo, para colocar o nome do filho de acordo com algum acontecimento, principalmente na hora do parto, porque era um momento que marcava muito o nascimento da criança. Então, sempre que havia algum acontecimento visível, é, tanto exteriormente, tanto que estão passando é, naquele momento aonde vivem, como também no momento exato do parto, algum detalhe que chama a atenção, pronto. Eles colocavam o nome. Por exemplo, o irmão Esav, a palavra Esaú Esaú, Esav, quer dizer completo, Formado, porque ele nasceu todo peludo. Ele, ele nasceu com muito pelo. Então, ele disse: Olha, esse menino já nasceu formado, esse menino já nasceu com pelo. Como é que pode uma criança nascer com pelo? Ele nasceu todo peludo. E aí, de repente, vem o, o, o irmão agarrado com a mão no calcanhar. Ou seja, olha só que interessante: a mão no calcanhar. Yakov, mão, Yud, mão, Akev, calcanhar. A palavra Ekev, calcanhar, não tem nada a ver com ladrão, usurpador, é, trapaceiro, como alguns ignorantes falam por aí. São pessoas realmente que você não deveria nem, nem dar ouvidos quando estiver ensinando, porque ele não está ensinando, ele está, é, na verdade, é, te, é, te ensinando o contrário da verdade, o contrário do que é correto nas Escrituras. Você já imaginou um pai colocar o nome do filho que acabou de nascer ladrão, trapaceiro? Né? Então, só na cabeça realmente de quem não pensa um pouco. Yakov quer dizer mão que segura o calcanhar, ou seja, mão que agarra a oportunidade, porque a palavra calcanhar em hebraico tem o mesmo significado de recompensa, oportunidade, decisão, tomar uma decisão, escolher o que é certo, escolher aonde pisa, escolher aonde coloca a planta do seu pé, ou seja, ter o máximo de cuidado. Olhar bem aonde anda, olhar bem aonde coloca o pé. Então, essa palavra é uma palavra muito abrangente, muito interessante. Nada tem a ver com ladrão, nada tem a ver com trapaceiro. E eu vou mostrar para vocês justamente esse é o texto de abertura tá? da poção. Por isso o nome da poção é Ekev. Vehaya Ekev Shme Et hamishpatim Patim Haile Ushamartem. Va' asitem otam Veshamara Donai Elohecha Lecha et Habrit ve et Hached Nishba la avoterra. Então, veja. E verraiá. E se, ou, e pelo fato, e pelo motivo, e em recompensa de, e pelo teu calcanhar, pelo calcanhar, então, Todos os significados de Ekeve nós temos que entender quando tem um texto desse. É uma palavra muito difícil. Tem a ver com calcanhar. A palavra, é, a, o primeiro significado de Ekeve é calcanhar. O primeiro significado. Então, é, a palavra calcanhar nunca pode ficar de fora de nenhum texto que apareça a palavra Ekeve. Nós temos que tentar entender o que significa para compreender um texto tão complicado como esse dessa palavra, o tradutor colocou simplesmente pelo fato de ou em recompensa de vocês ouvirem essas regras ou esses juízos mishpatim e continuarem a cumpri-las, ha elé e continuarem aguardá-las ele chamou guardar vá a se e cumpri-las e continuarem a guardá-las e cumpri-las ou fazer ou, ou seja praticar a sitem. vem de você quer dizer fazer adonai seu elohim manterá com vocês né? e é, é a mesma palavra que está aqui, ó. Shimem Iresh. Que quer dizer. chomer, Ou seja, guardar. ver chamar. É a mesma coisa. Se vocês guardarem os mandamentos. E praticarem. Adonai guardará também. Et rabrit. A aliança. Et rahesed. E a graça. Aqui o tradutor colocou misericórdia. Eu digo misericórdia. A palavra resed é graça. Misericórdia é rahum ou raham. Racham. Né? Rachamin, misericórdias. Resed, todo mundo sabe, é graça. A palavra resed, ret summer dalet. Ret samer dalet. A, a, a letra RET quer dizer barreira. Né? Barreira. Porque ela é toda fechada. Dos lados e em cima, barreira. SUMMER quer dizer apoio. Apoiar. E DALET quer dizer porta. O RET vale 8, o SUMMER vale 60, 68 e o DALET vale 4. São 72. O valor numérico da palavra graça é 72. Por isso... Os, os sábios eles dizem que são os 72 nomes do Todo-Poderoso. 72 eles afirmam isso por causa da palavra Reced. Porém, no momento em que o mar se abre, no momento em que o povo estava diante do mar e atrás deles o Faraó, no capítulo 14. No capítulo 14 de, de Shemot, é muito interessante que o capítulo 14 de Shemotte, verso 19, verso 20 e verso 21, 19, 20 21, que foram divididos, 19, 20, 21, antigamente não existia capítulo e versículo, mas se você pegar o rolo. O rolo sem versículo, sem capítulo, sem versículo. Como é no original, você vai ver que são três linhas. A primeira linha, o capítulo 19, o verso 19. A linha de baixo, o 20. E a linha de baixo, o 21. O que é que tem os três em comum? Essas três linhas que mostram o livramento do eterno. O eterno livrando o povo de Israel. São 72 letras cada linha dessa. A linha 19 do verso 19, o verso 20 e o verso 21. Obviamente, se você pegar no português, não vai ter 72 letras. Mas se você abrir a sua Bíblia no hebraico aí, pode contar que são 72 letras o verso 19, 20 e 21. Isso significa resed, a graça de Adonai. A graça, resed axé lá avoterra juradas por, por ele a seus antepassados. Daqui a pouco nós vamos... É, vamos estudar esse, esse texto junto com os próximos versos, mas antes... Bendito seja Adonai. Mas antes eu quero mostrar para vocês... Antes, eu quero mostrar para vocês. Já já a gente volta aqui para Devarim, Deuteronômio 7, verso 12 em diante. Mas antes, eu quero mostrar para vocês alguns textos que aparece a palavra Ekev. Para a gente poder entender essa palavra. E entendendo essa palavra, nós vamos compreender toda a porção. Por isso que o título dessa porção é Ekev. Então, é sempre interessante você, todas as vezes que estudar uma porção. Tentar entender o que significa o título. Porque se você entender o que significa o título, você vai compreender toda a reflexão, a mensagem da Paraxá. Então vamos lá. Primeiro texto que eu quero ver com vocês, e é a primeira vez também que, a que aparece a palavra Ekev, Ein, Kuf, Bet, aqui. Tá vendo? B. Eu coloquei sempre de vermelho para ficar fácil para vocês, tá? Berexit, capítulo 3, verso 15. Gênesis, capítulo 3, verso 15. Nos diz o seguinte: preste atenção. Porém, animosidade entre. Você e a mulher. E entre seu descendente e o descendente dela. E entre o seu descendente e o descendente dela. Ele ferirá sua cabeça. E você lhe ferirá o calcanhar. A Kev. Olha aqui, final wa eivá achit beneha u ben raicha u ben zaraha u ben zara zara hu yeshuferah rosh wa ata rosh a cabeça rosh e você perceba que o Eterno está falando para a serpente. Mas a serpente ela é feminina e não masculina. Mas você vê que o termo que o Eterno usa aqui no, no hebraico não é para, para uma mulher, e sim para um homem. Por quê? Porque o hebraico é diferente do português. Quando a gente fala em portu no, no português você ou tu, tanto faz uma mulher ou um homem. Mas no hebraico, não. No hebraico, se eu falo para uma mulher, você, eu não falo atá. Eu falo at. Até o Tav. Mas se eu falo você, para me dirigindo a um homem, eu falo atá. E aqui. No verso 15, no verso 15, o Eterno está falando para a serpente. Né? Muito bem. Esse verso 15, esse verso 15, ele é, ele, é, ele é muito interessante, ele é muito interessante, porque as pessoas têm. É... Tem muitas teorias sobre esse, esse verso 15 falam que se relacionam a Yeshua, a uma chia, né? falam que se relacionam à sua morte, mas, na verdade, isso não tem nada a ver com Yeshua. Tem a ver com toda a humanidade, com todos os filhos da mulher. Todos os filhos que ela gerar, ou seja, qualquer pessoa, seja homem ou seja mulher, todos os filhos dela. Tá? Assim também como todos os filhos da serpente o próprio animal, mas nós sabemos que o eterno ele não estava falando é, diretamente para a serpente. Nós sabemos que quem estava falando, quem estava falando pela serpente, não era a, a, o próprio animal, era Satan, era o adversário. Mas por que as serpentes, as cobras, foram punidas pelo eterno e a partir daquele momento porque, ao que parece, elas não rastejavam. Ao que parece, elas, é, elas ficavam em pé, né? É, é, é o que parece. A partir desse momento você vai rastejar. Então, por que, que a, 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 a serpente ela pagou por isso, sendo que quem estava por trás dela era Satã? A verdade é que realmente Satã estava por trás dela, e, e, utilizou esse animal, nesse momento, para enganar o ser humano, mas é, as serpentes rastejam, e realmente, se vocês observarem, há uma animosidade, ou seja, há uma inimizade entre o ser humano e a serpente. Via de regra, normalmente, né? qualquer ser humano normal, exceto aqueles que são fanáticos por cobras, né? Como a gente vê de vez em quando na televisão, mas isso é uma exceção. Tudo, tudo tem exceção nessa vida. Né? Tem, tem gosto para tudo. Mas, não, mas ninguém de sã consciência, quando vê uma cobra dentro de casa, vai ficar tranquilo e calmo e vai dizer: opa, que beleza essa cobra aí, maravilha. Em toda a história da humanidade, o ser humano sempre foi inimigo das serpentes, das cobras, sempre foi. Sempre, sempre, nós seres humanos tivemos o máximo de cuidado porque as cobras são consideradas o quê? É traiçoeiras. Elas esperam o um momento para dar o bote. E da mesma forma, a, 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 as serpentes, as cobras, elas, elas têm um... também medo do próprio ser humano. os dois não um tem medo do outro, não um tem medo do outro, porque se, se criou uma inimizade. O ser humano normalmente, quando percebe uma cobra, quando sabe de uma cobra, ele quer matar. E a cobra, quando percebe um ser humano, ela se esconde, ela tenta se esconder, e se ela achar a oportunidade, ela vai picar o ser humano. Ela vai e aonde é, é que a cobra que rasteja, aonde é que ela ataca o ser humano normalmente? Onde é que a serpente ataca o ser humano? No calcanhar. Então, preste bem atenção o que significa isso aqui. Esse, esse texto, utilizando esse exemplo simples de qualquer pessoa entender em qualquer época da história. Estou falando hoje no século XXI, a cobra continua sendo, a serpente continua sendo inimiga do ser humano, continua sendo. Ninguém quer uma serpente em casa. Só volta a dizer, pessoas que, raras pessoas que, que amam cobras, que tem serpentários, esse tipo de coisa, mas em é via de regra, né? É uma, é, uma, uma, é uma triste surpresa de repente, uma cobra aparecer no nosso caminho. Isso aqui, o Eterno deixou dentro desse texto do capítulo 3 de Berechit que tem o, o, o qual o significado? Qual o significado desse capítulo 3? A tentação. A apresentação do mal ao ser humano. A escolha do ser humano entre o bem e o mal. Entre obedecer ao Eterno e não obedecê-lo, dá ouvidos ao mal, ao adversário. O capítulo 3 sim, significa isso, tem esse simbolismo, tem esse ensino, ele mostra claramente a, o que o Eterno ordenou, que não fizessem ou que fizessem, ele mostra a apresentação do mal... A apresentação do bem pelo eterno e a apresentação do mal por satã, pelo adversário, através de uma serpente. E ele mostra o um ser humano, que teve acesso aos dois lados da moeda e escolheu. E infelizmente, nesse caso, ele escolheu o caminho errado. Ele tropeçou, ele pecou. Ele transgrediu a palavra do Eterno. E por isso houve consequências. É isso que é significa. Por que, que esse texto do verso 15 está aqui? Olhando ele sem nenhum tipo de. É, sem nenhum detalhe profético, sem nada disso. Porque não é realmente o que o texto quer dizer. O texto quer falar realmente, literalmente mesmo, como está dizendo. Serpente. O, o, os filhos das, todos os filhos que nasceram da serpente, ou seja todas as cobras que vieram ao mundo depois e todos os, os filhos todos os seres humanos isso aqui é um exemplo para nós do seguinte cuidado aonde você pisa porque se você pisar no, no lugar errado se você ou seja se você escolher o caminho errado se você pisar no lugar errado a serpente vai morder o seu calcanhar, picar o seu calcanhar, furar o seu calcanhar. Ekev. Mas se você colocar o seu Ekev, o seu calcanhar, akev, no caminho do eterno, a serpente não terá poder sobre ele. E você poderá. Com o seu pé com seu calcanhar, esmagar a cabeça da serpente. A serpente significa o tentador, a tentação, a apresentação do mal. Se você dá ouvidos a ela e vai por outro caminho, ele vai te enganar. porque Ele vai por trás e vai... morder o teu calcanhar. E você vai cair. E se você não conseguir levantar, se você não tiver forças para levantar, você morre. Envenenado. O mesmo que você se levante e não se arrependa, aquele veneno continuará em você e você não vai ser mais a mesma pessoa. Vai de mal a pior. Agora, se você escolhe o caminho do eterno para o Hashem, aí você, os seus olhos são abertos, porque você, o caminho do eterno é uma vereda, é um caminho é, de luz. E o caminho de Satã é um caminho de trevas. O caminho da desobediência é um caminho de trevas. É escuro. Você não vê a serpente. Ela lhe pica. Ela, ela, ela morde o seu, o seu calcanhar. Mas se você anda no, no caminho da luz, você vai ver a serpente. E você sabe onde colocar o seu pé. Você esmaga a cabeça dela. Você esmaga. Roche, né? eixo ferra, ele esmagará, né, esmagará sua cabeça. Ou seja, você porque você escolheu o caminho correto. Se naquele dia, nesse dia do Éden, que não sabemos que dia foi da semana, não sabemos, não sabemos que, que ano foi depois da criação, não sabemos. Mas se os nossos pais tivessem escolhido dizer não à serpente, o símbolo é como se eles tivessem esmagado a cabeça dela. Mas pelo fato de terem dado ouvido a elas, foi justo e no momento que pegaram o fruto e comeram, foi o momento que ela, a serpente, sai de cena nesse momento, porque só fica o, o a nossa mãe, Havá, Eva, e o nosso pai, Adam, Adão. Mas você acha que a serpente não tava? Tava. Onde é que ela estava? Mordendo o calcanhar deles. Isso de um sentido figurado, porque ela conseguiu o que queria, levou os nossos pais Tirou o foco dos nossos pais, do, do centro do jardim, do meio do jardim, onde estava, onde estava a árvore da vida, e os levaram para o sul, onde estava a árvore do conhecimento do bem e do mal. Muito bem. Então, aqui o significado é calcanhar. E essa explicação que eu dei a vocês sobre Berechit, que tem a ver com a serpente, guardem isso para os próximos textos. Beresite 25, 26. Berexite 25, 26 é justamente o que eu expliquei para vocês no começo da poção. Gênesis 25, 26 é o momento que relata o nascimento de Esav, Esaú e Yacov. Veja lá. Ve Aharei, Hen, Yatsa, Ahiv, Yadó, Ozei. Orzet ba akev, olha aqui ó, ba akev e ado yad, é e a sua mão, Orzet segurando ba akev no calcanhar. vamos lá, o primeiro a sair. Era vermelho e todo recoberto de pelos, como um casaco. Por isso ele foi chamado Esaú, completamente formado. Aí vem o verso 26. Então seu irmão surgiu com a mão agarrada ao calcanhar, no calcanhar. Agarrada no calcanhar de Essav. E Crá chamou e chamou o seu nome Yakov. Yakov, e o demão, a que calcanhar? A mão que segura o calcanhar. Ou seja, a mão que agarra a oportunidade. A mão que agarra a oportunidade. Ve be be Xaná, Beledet, Otam. E Itzraq tinha shishim, 60 shanah, anos. Quando nasceram, quando eles nasceram. Ele se casou com Rivka, Rebeca, quando ele tinha 40 anos. Mas só teve os seus dois filhos. Com 60. E ele só teve esses dois meninos. Dois gêmeos. Ele orou ao Eterno por 20 anos. E somente com 60 anos ele teve os, os filhos. Israël esperou mais. Israël esperou mais. Por, pelo nascimento do filho, através da esposa. E, e também foi a única esposa que ele teve, que ele não teve nem concubina, ele teve a, a única mulher da vida de Isaac foi irídica, somente. Diferente de Abraham e diferente de Jacó, seu filho. Ele esperou mais do que o próprio Abraham ao receber a promessa do eterno. Abraão tinha 80... Abraham tinha é, 86 anos. Foi quando o eterno disse para ele: Eu vou te dar um filho de Sara, que ainda era Sarai. Eu vou te dar um filho, mas esse não é o filho da promessa. Nascerá de Sarai. Foi quando teve, é, foi quando houve aquela promessa. Então foram 14 anos até nascer realmente Israque. E Itzhak foi, foram 20 anos esperando. Muito bem. Com 75 anos, quando ele saiu de Haram, deixou para trás a casa do seu pai e foi para Canaã, como o Eterno ordenou, ele deixou Haram e foi para Canaã. ele tinha 75 anos. Só que de 75 a 86, quando nasceu é, Ismael, porque ele esperou apenas 11 anos pelo filho. Então, com 11 anos, ele não aguentou mais e, e deu ouvidos à sua esposa e tomou Hagar, a, a serva egípcia. E nasceu Ismael. E Isaque ele não fez isso. Foram 20 anos. Ele esperou os 20 anos. Muito bem. Então, aqui, a palavra Ekev, que aparece duas vezes, significa calcanhar em todas as duas tanto na, na própria palavra queve calcanhar como dentro do nome do nosso pai ácov todas as vezes que você lê o nome de ácov na escritura sagrada lembre-se da palavra queve calcanhar e calcanhar é algo que está embaixo do ser humano né na planta do pé tá na, tá no pé né ou seja aonde você aonde você apoia os seus pés aonde você consegue é, se locomover, andar. E quando alguém agarra no calcanhar, quer dizer que ele está no mais baixo possível, ele está ele tá na lona. Porque não dá para você agarrar no calcanhar você estando em pé. Só se essa pessoa estiver acima de você, aí você agarra. É, agarrar no calcanhar tem esse significado também. Você está lá embaixo, você percebe uma oportunidade e você aproveita ela. Você reconhece a sua situação de estar na lona, de estar embaixo, mas você reconhece as oportunidades que o eterno te, te concede e agarra e segura. Assim foi a vida do nosso pai Yakov. Isso, esse nome Yakov se cumpriu realmente na vida dele. Literalmente, foram muitas oportunidades que ele agarrou. Quando ele é, Fugiu. Quando ele fugiu de Canaã e, e se dirigiu a Haran, para que não fosse morto pelo seu irmão, ele viu uma uma bela moça que, coincidentemente, eu posso dizer assim, era era sua prima, era Hel. Ele se apaixonou, amou à primeira vista. Queria se casar com ela, mas ele não tinha dinheiro para pagar o dote que tinha que pagar o dote. E o pai, que era seu tio, Lavan, ele não disse para ele: Olha, dada a sua situação, eu vou liberar o dote. Ele não fez isso. Ele disse o seguinte: Ó, Já que você não tem como me pagar, é... você vai trabalhar para mim, e aí você trabalha para mim. Por sete anos. E é o dote dela. E ele agarrou a oportunidade. Ele agarrou. Para o Hashem. A vida dele sempre foi assim. Em muitos momentos. Mais um texto de Berechit. É onde mais aparece a palavra Ekev na Torá. Berechit, capítulo 26. Verso 5. Esse verso 5 de Gênesis 26 tem a ver com o nosso pai Abraham. Tem a ver com o nosso pai Abraham. Olha só que interessante. Olha que interessante esse texto de Gênesis 26, 5. Um texto muito interessante, enigmático, revelador. Eu sei que Abraham, Abraão. É um dos personagens bíblicos mais amados de todos, praticamente. Porque, se você observar, quando se fala de Abraham, né, Abraão, como é conhecido na Bíblia cristã, ele é um personagem que ele é admirado, amado, requerido. Diferentemente de muitos outros maravilhosos homens do eterno, mas esse, Abraão, ele realmente é uma unanimidade em todos os povos, em todas as vamos dizer, as religiões, praticamente. As maiores religiões da Terra têm em Abraão o seu pai. Seja o islamismo, seja o cristianismo, ou seja, o judaísmo, todos eles, todos, sem exceção, reivindicam para si ser filhos de Abraham. Todos dizem que são filhos de Abraham. Então ele é um personagem que é unanimidade. Ele é unanimidade. É um dos poucos na escritura que são, né? Um dos poucos. É um que não tem muita divergência. É, todo mundo fala, não, é, realmente Abraham é um símbolo, ele é considerado o pai da fé. Muitas pessoas têm em Abraham é, um exemplo de vida. Agora. Prestem atenção no que o Eterno fala nesse texto para o filho de Abraham, Isaque, em Gênesis 26, 5. Então, para todos aqueles que admiram muito Abraham, que foi chamado amigo do Eterno, o próprio Eterno chamou ele de amigo. Então, pense nisso. Pense nessa... Se ele foi considerado amigo do eterno, chamado pelo eterno de amigo, o que é que ele tem de, de, de diferente de muitos outros seres humanos? A diferença está aqui, ó. É isso que faz o ser humano se aproximar do eterno e chamar a atenção do Todo-Poderoso. E Kev, e -kev, tá vendo? O texto inicia com a palavra Ekev. Ekev E Kev acha Bekoli. Abraão, Ver Ishmor, mismarti, Mitvotai, Rukotai, Vetorotai. Que coisa linda, que coisa maravilhosa. Tudo isso, a recompensa disso, eu fiz isso. A recompensa. Tudo isso vem por intermédio de pelo fato de que ouviu Abraão a minha voz e guardou o que eu ordenei, os meus mandamentos. Os meus regulamentos, Rukotai vem de Rukim, até os regulamentos sem explicação, ele guardou também. Vetorotai, a minha Torá. Já existia a Torá na época de Abraham? Já, claro que já. A Torá existe antes da fundação do mundo. Ela ainda não havia sido entregue escrita pelo dedo do Eterno. Mas os seus ensinamentos, as suas instruções, o eterno já ensinava ao ser humano desde o princípio, desde do, do, os nossos pais no Éden, no Éden eles já ouviam as instruções do eterno, os mandamentos. A Torá não foi criada por Moisés, não foi Moisés que criou a Torá, não foi Moisés que inventou a Torá. Não foi Moisés que inventou os mandamentos. Eles já existiam previamente, antes da fundação do mundo. E Abraão, ele guardava tudo isso. Você entende por que ele foi chamado amigo do Eterno? Você entende por que o Eterno o escolheu? Você entende por quê? Porque ele escolheu fazer a vontade do Eterno e fez. Não porque simplesmente o eterno viu e Abraham falou, bom, esse aqui é o escolhido e ponto final. Não! É porque Abraham escolheu. Existe um livre-arbítrio. Ele escolheu ser assim. e É por isso que a palavra Ekev aparece. Essa palavra tem muito a ver com o livre-arbítrio. Calcanhar. Ele escolheu pisar no lugar certo. Ele escolheu andar na luz. Porque temos que andar na luz porque ele está na luz, ele é a luz. Nós temos que andar na luz, e está escrito: a tua Torá é luz, é lâmpada para nossos pés e luz para nosso caminho. É por isso que fala da lâmpada: a lâmpada se amarrava, bem pequenininha, se amarrava no, nas, nas sandálias, nos sapatos. Sandálias, sapatos não é o sapato que tem hoje, né? Aquelas sandálias antigas, né? Aí se amarrava uma, uma, uma pequena lâmpada, uma, uma não-lâmpada também elétrica, obviamente, né, gente? Como um, um pequeno candeeirozinho, pequenininho, colocava um pouquinho de azeite e aí acendia. Né? Mas tinha que ser bem colocado para não queimar o pé, né? Mas eles colocavam de uma forma, e aí eles iam andando, para não ficarem segurando, né? eles iam andando e... Ia mostrando o caminho. Colocava no pé justamente para ver onde estavam pisando. Por isso que ele fala, lâmpada para meus pés. Eu colocava no pé, na sandália, no calçado. Quando estava perto de apagar, colocava um pouquinho de azeite. Eles carregavam muitas coisas. Eles não podiam carregar a, a lâmpada na mão, a né? pessoa colocava no pé. E andando com muita prudência, porque não sabia o que podia, aonde podia pisar. Pensou em pisar num, numa cobra? <laughs> Pensou em pisar em falso? Escorregar? Então, é isso que significa. Abraão, ele, ele, ele observou bem onde pisava. Ouvindo a minha voz, guardando os. os, os os meus mandamentos, os meus regulamentos, a minha Torá. Então, muita gente se considera filho de Abraham. Deve entender que ele obedecia a tudo isso. Então, quem quer ser filho de Abraham, quem quer fazer parte da família de Abraham, tem que seguir o exemplo. Não só de palavras, mas tem que realmente obedecer, tem que guardar, tem, tem que olhar onde pisa. Capítulo 8, verso 20. De Devarim. Essa mesma porção aparece novamente a palavra Ekev, na, no, no capítulo 8, verso 20. Perecerão Cagoim Asheradonai, como as nações, como as nações, como as nações. Que o Eterno fará perecer diante de ti, vocês vão perecer também. Ekev, Lo, Ekev, Lo, não, Shmeum, não ouviram, Bekol, Adonai, Elohim. Perecerão igual as nações que o Eterno fará perecer diante de vocês, porque vocês não ouviram. A voz do Eterno, teu Elohim. Então, o que significa aqui a palavra Ekev? Ekev aqui é, é a recompensa, mas aqui é uma recompensa negativa, porque aparece a palavra Loh. Então, o Ekev, perceba que ele tanto pode ser positivo, como ele pode ser negativo, porque Ekev significa calcanhar. Então, depende de onde você pisa, de onde você coloca o seu calcanhar. Na luz ou na escuridão? Na luz ou nas trevas? No caminho da vida ou no caminho da morte? Na bênção ou na maldição? Já está começando a entender, né? O que é. que é? Veja Bamidba, capítulo 14, verso 24, rapidamente. O tempo voa, né? Bamidba, capítulo 14, números. Números, capítulo 14. Números, capítulo 14. Bamidba, capítulo 14. Números capítulo 14, verso 24: diz o seguinte: No entanto, meu servo, Caleb, por ter um mover diferente dentro dele e por sempre ter me seguido, a ele eu farei entrar na terra em que entrou. E, ele perten... e, a... e ela pertencerá a seus descendentes. Vê, Avdi e, e meu servo, Kalev, que Raita. A palavra Raita quer dizer tornou-se ou tornasse. É... é e meu servo Kaleb e que estar rua aheret e mor e meu servo Kaleb em recompensa em consequência pelo fato de ter se tornado ele se tornou ou seja ele escolheu ter um mover dentro dele diferente, uma, uma manifestação, se portar de modo diferente, né? Rua é a forma como a gente se porta, se manifesta, como a gente se apresenta, como a gente vive. Significa vida também. Rua, vento, mover, algo balançando, algo se movendo. Então ele escolheu viver de modo diferente, se portar de forma diferente. É uma consequência, ou seja, e é bem interessante falar de, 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 de Kalev, porque ele usou os pés mesmo, literalmente, né? Eles foram até lá espiar a terra e voltaram com os pés. Mas mesmo tomando o caminho errado, que tomaram os espias, Kalev e Eroshua souberam bem onde estavam pisando, tomaram muito cuidado. E calcanhar. Então, o calcanhar significa: você pode pisar e ser atingido, ou você pode pisar e atingir a serpente. Por isso que eu falei de Berechite 3.15, sempre coloque isso na cabeça. Sempre se lembre desse texto. Leve esse texto para a sua vida inteira. Gênesis 3.15, nunca se esqueça dele. Todas as vezes que você for tomar uma decisão na sua vida, lembre-se desse texto. Será que eu estou colocando o calcanhar para a serpente morder o meu calcanhar ou eu estou esmagando a cabeça dela? Depende de onde você está pisando, depende da sua decisão, depende da sua escolha, depende do que você está fazendo, do que você está realizando. Se for de acordo com a Torá, você vai estar esmagando a cabeça da serpente. Se não for de acordo, se o que você está fazendo é contrário à escritura sagrada, ela está mordendo o seu calcanhar e te envenenando. Vou lhe dar um exemplo. Né? Se alguém te oferece uma propina, se alguém te oferece um suborno para você fazer algo errado, você fala: Mas eu estou precisando muito desse dinheiro. E o que ele está me pedindo? Ninguém vai saber, ninguém vai descobrir. E eu estou precisando desse dinheiro. Então é o um momento de você escolher. E se você escolhe em aceitar o suborno, ou seja, você está dando o seu calcanhar para a serpente fatalmente te morder. Mas se você fala, não, isso é contrário à Torá. Isso é contrário à Torá. Dinheiro é uma coisa muito comum e imprime mais todo dia. Agora, o que não é comum é a presença do Eterno. Essa não é comum. E essa nenhum dinheiro compra. Maru Eu vou obedecer a Torá. Eu obedeço a Torá. Ou seja, você se virou e esmagou a serpente. Então, você entendeu o que é? Entendeu essa porção? Vamos ver mais um, um texto, mais alguns textos aqui. Rapidamente. Salmos, agora nos escritos. Salmos, capítulo 19. Se você entendeu realmente o que é que, então vamos lá. É difícil, viu? Vocês já entenderam agora porque vocês são muito sábios. Vocês são sábios. Vejam. Salmos, capítulo 19, verso 12. Falando dos mandamentos do Eterno, falando da Torá, que a Torá é perfeita, restaura a alma. Aí no verso 12. É, falando dos regulamentos do Eterno, né, dos seus mandamentos. E aí diz o seguinte: Gam avdeha nishar bahem beshamach be beshamram -sh -be ekev rav. Gam avdeha nishar bahem beshamram ekev rav. Por meio delas, o teu servo, Nisrar, é corrigido. Vahem be-shamran. Na obediência, a Deus, no guardar, né, ao guardar esses regulamentos, e que rav. Rav é muito, é grande. Rav. Rav é grande, muito. E Ekev? Calcanhar. Mas aqui o Rave, que é muito, está ligado a calcanhar. Você vê que Ekev aqui tem a ver com recompensa, ou seja, grande recompensa. Então esse calcanhar aqui não foi picado pela serpente. Ele esmagou. esmagou. Com toda a força. Ele destruiu, ele abominou, por causa da obediência. Porque, primeiro, ele foi corrigido em obedecer aos regulamentos do Todo-Poderoso, o servo do Eterno. que para obedecer regulamento, tem que ser servo. Ninguém, ninguém obedece os Rukim, os regulamentos de Adonai, que não tem nem explicação, se não for servo, se não amar o Todo-Poderoso. E quando obedecemos aos regulamentos, nós somos corrigidos, está escrito aqui. O servo do Eterno. Então, não tenha medo de obedecer os regulamentos de Adonai, não. Quando você obedece a eles, você é corrigido. Quando você obedece a mandamentos, que nem explicação o Eterno deu na, na Escritura Sagrada, você é corrigido. Não pense que é uma, uma simples bobagem. Você escolher bem o que coloca na boca. Você verificar bem se aquilo realmente condiz com a escritura ou não. Se aquilo é apropriado, cachep em hebraico ou não. Então, isso não é uma bobagem. Pode ser bobagem para as pessoas no mundo, mas não para o eterno. A grande recompensa. Você fortaleceu o seu calcanhar. Vamos mais uma. Salmo 119, verso 112. Salmo 119, verso 112. É só colocar um, no, no verso anterior, um no capítulo e um no versículo. Fica 119, 112. Interessante. Na titi libi, na titi eu decidi... Libi, no meu coração. Leve, que é coração. Libi, meu coração. La assote, por praticar. Faltou aqui um, um kubutz. La assote, por fazer, por praticar. E está no plural. Assote, por várias práticas, porque são muitos mandamentos. E também está no plural. Rukeha, os teus regulamentos. Decidi no meu coração, para o Hashem, por praticar os teus regulamentos. Leolam, para sempre. Ekev. O que, que é Ekev? Esse texto é dificílimo. Esse aqui é o texto mais difícil da palavra Ekev de todas que aparecem na escritura. Esse Ekev aqui é muito difícil. Como é que a gente vai entender esse Ekev aqui? E eu, eu tenho que dizer, viu? O tradutor, o Davi H. Stern, da Bíblia Judaica completa, ele fez uma tradução espetacular. É uma, das... eu... é uma arte você, você traduzir um texto de uma língua para outra, é uma arte. Isso é, realmente, eu fico impressionado, né? Fique impressionado, é uma coisa assim. É algo de, de, de muita responsabilidade. E você fazer com que o, o leitor, que não entende nada da, da, da língua original, mas que ele possa compreender totalmente o que o original quer dizer. É impossível fazer isso numa tradução, mas que, que não seja totalmente, mas que seja. que ele realmente entenda. A, o real significado do texto pelo menos pelo menos o sentido do texto mas aqui ele praticamente chegou à perfeição praticamente ele chegou à perfeição a tradução é perfeita ele ele, ele colocou o seguinte decidir obedecer os teus as tuas leis mas né? tá errado leis né regulamentos os teus regulamentos para sempre corretíssimo para sempre Leolano. Para sempre. Aí, na palavra ekev, ele colocou em cada passo. Veja só: em cada passo. Então, ele, ele entendeu completamente o significado de ekev, que significa calcanhar. Que ekev significa calcanhar. Então, eu decidi. E esse texto resume tudo o que falamos aqui até agora. De texto, Salmo 119, verso 112, resume tudo o que falamos aqui. Aqui você entende completamente a palavra Ekev. Decidi no meu coração por obedecer os teus regulamentos para sempre. Ekev. Ou seja, a cada passo que eu der no meu calcanhar, todas as vezes que eu levantar a planta dos meus pés e pisar, que esse pisar. Seja de acordo com os teus regulamentos. Eu decidi no meu coração e quero fazer isso. E, e essa obediência, esses passos que damos, não é o eterno que pega a nossa perna e. Não. Não, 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 não. Adonai pega o meu pé e coloca nos lugares corretos. Não, mas não, não, Isso não é livre-arbítrio, gente. Lembre-se disso. Você escolhe onde pisar. Eu decidi no meu coração. Ou seja, dentro do meu coração, naquele local que somente você pode tocar. Aí você decide. A partir de agora, a partir de agora, eu desejo, no fundo da minha alma, por obedecer aos regulamentos do Eterno. Para sempre, não só hoje, não só amanhã, mas para sempre. Não tem volta. É o caminho até e Ekev. De Ekev. Aqui, se for o pé da letra, de, de calcanhar. Ou seja, de, em cada passo, como colocou o tradutor, está perfeito. Cada passo que eu der, eu quero fazer de acordo com a tua palavra. Maravilhoso. Tem provérbios também. Provérbios 20. Vamos lá rapidinho. Provérbios 22. Para então, vocês ficarem expertos na palavra Ekev. Ekev. Para o Hashem, bendito seja o Eterno. Para o Hashem. Ekev capítulo... É, Ekev. Ekev capítulo. Imagine só. <laughs> Provérbios capítulo 22, verso 4. Mishlei. E começa com a palavra Ekev. Ekev anavá. Irat adô. Que coisa maravilhosa. O que é isso, gente? que é isso? Nem tinha prestado atenção. Olha só aqui. Palavra linda. E quer an... outra palavra maravilhosa também. Três palavras maravilhosas. Por que não dizer quatro palavras maravilhosas? Por que não dizer cinco? Seis! Sete! Ou seja, é um, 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 um verso perfeito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Lindíssima essa, esse verso, hein? Plenitude, né? Mas vamos lá, vamos uma por uma. E quer, você sabe, calcanhar. Anavá. Anavá é diferente de arravar, mas são palavras semelhantes, né? Tem, elas, tão, elas têm a ver uma com a outra. mas são, Não confunda anavá com arravar. Anavá quer dizer humildade, a quer dizer amor. Se completam, né? Anavá. a navar humildade. Então quando você usa o seu calcanhar na humildade, quando seus passos são de acordo com a humildade, você não não anda, você não não coloca os seus pés com o objetivo de se engrandecer, com o objetivo de se exaltar, com o objetivo de, de, de estar acima do outro, com o objetivo de pisar no outro. Não, você anda de acordo com a humildade. Aí, aí é dito o seguinte: Irat Adonai. Irat Adonai, irat Adonai, você sabe, é, um, é uma das manifestações do Todo-Poderoso descritas no livro do profeta Yeshayahu, Isaías, capítulo 11, verso 1 ou verso 2? Verso 2. No verso 2 do capítulo 11, irat Adonai, ou seja, temor de Adonai, que é no finalzinho... E é, o, é a última manifestação. Mas ela é de extrema importância. Então, o que o texto está dizendo é: se você caminhar, se o seu calcanhar estiver na humildade, consequentemente, você vai ter irado Adonai. Você vai ter temor de Adonai. Que muita gente fala: temor, temor, eu tenho temor, eu tenho temor. Mas preste atenção. O temor vem através da do caminhar com humildade, através das escolhas, através da, da forma como você se, se porta, a forma como você fala, a forma como você se dirige, a forma como você trata as pessoas, a forma como você. Né? Principalmente a humildade, sem a humildade você não chega ao eterno. E o texto está dizendo isso. Sem humildade você não tem temor de Adonai. E a palavra? Quem gosta muito de, de Gematria, como eu, eu sou apaixonado por Gematria. Olha só. A palavra Irat, aqui você está vendo Irat, está vendo Irat aqui? 10 do Yud, 200 do Eix. Então, eu tenho 200 mais 10, 210. O Aleph vale 1, 211. E o Tav, que é a última letra do Aleph Beto, vale 400, 211, mais 400 eu tenho, e a palavra irá, temor, eu tenho 611. Eu conheço uma palavra, e vocês também conhecem, muito muito famosa, muito maravilhosa, que é lâmpada para nossos pés e luz para nosso caminho. Essa palavra é Tav, Vav, Resh e Re. Deixa eu colocar os sinais maçoretos aqui para, os, para as crianças que estão ensinando no hebraico. Então, eu tenho aqui a palavra Torá. Torá. Ensino, instrução. Para o Hashem. Essa palavra, 400 do Tav, 6 do Vav, 406, 200 do Resh. 606, 5 do rei, 611. Então a palavra temor e a palavra torá são equivalentes. 611, 611. São equivalentes. Então quando a gente fala temor de Adonai, a gente está falando da Torá. A gente está falando em guardar os mandamentos, em guardar a Torá. Só tem temor do eterno quem tem a Torá no seu coração. Quem não tem a Torá no coração e fala que tem temor ao eterno, esse temor é mentiroso. É o que disse Yohan, é exatamente o que disse Yorhanan. Preste atenção. Yorhanan Rachalia, conhecendo esses detalhes, ele, ele, ele também gostava muito de Gemátia, né? Você percebe isso pelo, pelo livro de revelação. Ele, sabendo disso, na sua carta, no capítulo 2, verso 3, ele diz o seguinte, a maneira de certificarmos, Yoranã, João, primeiro Iorranã, primeiro João, a maneira de certificarmos de que o conhecemos é a obediência de seus mandamentos. Qualquer pessoa que diga, eu o conheço, mas não obedece a seus mandamentos, é mentiroso, e a verdade não está. Nele, então dizer que teme ao eterno, mas não tem a Torá no seu coração esse não, é, não é um temor verdadeiro, porque quem teme ao eterno tem a Torá no coração, o, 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 a, a própria soma da palavra, a própria é, constituição da palavra, a própria constituição da palavra prova isso. Então vamos apagar tudo isso aqui, pronto. Então é. A recompensa da humildade é quando você pisa com humildade, ou seja, quando você escolhe com humildade, quando você se porta com humildade. A recompensa disso é o temor do eterno. E por causa desse temor, nós temos Osher, Osher, Ve Havod, ve Olha só. Riqueza, glória e vida e favor, viraim. Oxer, e viraim. Riqueza. Não pense em bens materiais. É, é, é outro tipo de riqueza que nós estamos falando aqui. Riqueza do eterno. Ensinamentos. Saúde. Felicidade. Paz. Alegria. Oxer. Hum? Cavod, glória, glória do eterno sobre nós, resplandecendo sobre nós. E vida, vida eterna. Não a vida que todo, todo mundo tem, vida eterna. Chaim Olam. Que texto interessante. E a palavra Ekev inicia esse texto. São as nossas escolhas, aonde colocamos a planta dos nossos pés, aonde pisamos. Ou seja, as escolhas que fazemos, como procedemos. Também vai ter em Lucas 1,20, olha só, nos Escritos Nazarenos também tem a palavra Kev. É né? Quando você lê Lucas 1,20, vamos ver, vamos ver por que aqui. Aparece essa palavra Kevin Agora, por não ter acreditado no que eu disse, quando o Gabriel falou para Zerariah, o pai de Yohanan, Ramat o pai de Yohanan, o imersor, olha, você vai ser pai. Ele não acreditou naquele momento. E aí vem o verso 21. Enquanto é, o verso 20... 20. Agora, por não ter acreditado no que eu disse sobre todas essas coisas que acontecerão, quando o tempo chegar, você ficará mudo. É então, uma consequência, né? Incapaz de falar até que todas essas coisas ocorram. Você não vai poder falar. Aí que tem a palavra é quergo, mas o que tem a palavra calcanhar em relação a isso? Né? Foi a escolha dele. Do sacerdote, que não ele não acreditou quando a notícia foi dada. Ele não acreditou. E por não acreditar, ele fez uma escolha. Ele pisou no lugar errado. E a serpente, nesse momento, mordeu o seu calcanhar. Tudo que eu estou falando de forma figurativa. Não tinha nenhuma serpente lá no. no no, no Better Hamikdash, nesse momento, né? de forma figurativa, a escolha que ele fez. Mas não pense que a história de Bereshit capítulo 3, que mostra os nossos pais no Éden escolhendo, foi só para eles. Essa história se repete a todos os momentos da nossa vida. Ela, essa história não pode sair da nossa mente, porque é o que vivemos o tempo inteiro. As escolhas que aparecem para nós, que temos que fazer, ouvir a voz do eterno ou ouvir a voz contrária. Então, é algo que é um exemplo para nós que sempre, sempre, sempre nós vivenciaremos. Então não muita gente fala "Ah mas se eu fosse se fosse eu lá no Éden, eu, tinha, eu, eu não tinha escolhido isso. É muito fácil falar agora depois que você já sabe de tudo, mas se você observar, você tem essa oportunidade todos os dias de fazer diferente deles e muitas vezes não fazemos. E não é só em relação a comer da árvore, é em relação a obedecer o eterno e às vezes é uma coisa muito mais simples e não fazemos. Às vezes é alguém que está necessitando de ajuda, que está do nosso lado, que poderíamos ajudar. E simplesmente viramos as costas. Pisamos no lugar errado. E deixamos o nosso calcanhar livre. Para a serpente nos envenenar. E por último, finalizar, finalizar, Ekev, capítulo 20, de Yohanan, verso 30 e verso 31, que é onde vai aparecer a palavra Ekev. Johanan, então, a garganta está aguentando até agora. Yohanan, capítulo 20, verso 30. Ah, e nirtevu le va avur ta aminu ki yeshua rur ki yeshua rur mashiach <muchos> ben ha elohim u le, va avur e riú lahem ekev Emunat Rem Bishmo. Muitos outros milagres, muitos outros milagres foram realizados, foram feitos, muitas outras maravilhas foram feitas, foram realizadas, Aqui verso, verso 20. Não, eu não li o verso, eu só li o verso 31, né? Verso 20, verso 30. Vou ler novamente o verso 30. Vegan, Por é isso que eu falei, não tem aqui a palavra talmidim, né? discípulos, tá errada essa tradução, mas eu tava lendo o, o, o verso 31. Vegan, moftim, arerim, ah, vegan, moftim, arerim, rabim, assa, yeshua, le e talmidav e muitos outros milagres e muitas outras maravilhas realizou yeshua na presença dos seus discípulos que não estão escritos veja aqui ó o kaf o tav e o bet ketuv o ketov então Nirtevu, é, não estão escritos no livro Razê, neste livro. Muitos outros milagres, muitos outros. Rabim, muitos. Muito mais. Assa, fez Yeshua, muitos milagres mais fez Yeshua. Le aos olhos, Talmidav, dos seus discípulos. Axelô, Nirtevu, que não estão escritos nesse livro, mas estes foram escritos, Ah-ele Mas estes foram escritos, Le Elohim. Mas, mas estes foram escritos para que vocês possam confiar. Aminu, aqui vocês confiem. Que Yeshua Ruha Elohim, que Yeshua é o Machia. Perdão, que Yeshua Ruha Machia, que Yeshua Ruha Machia, que Yeshua é o Machia. Benha Elohim, o Filho do Eterno. Uleva Avur e Chaim e Kev e Bishmo. E mediante a essa confiança, vocês tenham a vida por causa de quem Ele é, por causa do seu nome, né? Não, não. Bishmo, no seu nome. Vocês têm confiança, fé, confiança. Mas veja que essa vida que Ele diz aqui, ela vem por intermédio Esqueceu de traduzir a palavra Ekev, o tradutor, tá vendo? Aqui tem a palavra Ekev. Por que tem essa palavra Ekev aqui? Porque essa vida que o texto está dizendo aqui, por intermédio de Yeshua, o que significa essa vida? A vida eterna. Mas como adquiri-la? Através das nossas escolhas. Não é uma vida automática que o machia dá a todo mundo. Não. Ele nos mostrou o caminho. Ele nos ensinou. E além de tudo, ele derramou o seu precioso sangue como remissão dos nossos pecados. Porém, existe aqui a palavra é queve. Ou seja, é de acordo com as nossas escolhas, de acordo com o nosso pisar de acordo com o que decidimos fazer ou não, obedecer ou não. Eu espero que vocês tenham entendido a palavra Ekev. É isso que significa a palavra Ekev. Bom, se vocês entenderam a palavra Ekev, Vamos rapidamente aqui, escorrer. Agora sim, vamos iniciar essa porção. Pelo fato de vocês... Devarim, Deuteronômio, capítulo 7, verso 12. Pelo fato de vocês ouvirem essas regras e continuarem a cumpri-las, Adonai, seu Elohim, manterá com vocês a aliança e misericórdia jurada a seus antepassados. Veja que a palavra misericórdia como eu falei, não é misericórdia. É ressed graça. E a palavra ekev, que vocês já sabem bem, eu tenho certeza que vocês já entenderam a palavra ekev de tanto que a gente já vive aqui. Então, se vocês escolherem quando pisarem com o seu calcanhar, se vocês escolherem ouvir essas regras, esses juízos guardarem e praticarem, ouvir, guardar no coração, ou seja, por que tem que passar pelo coração? Por que eu não posso ouvir e já praticar? Se você ouvir e praticar, não tem efeito. Por quê? Porque não tem o coração. Em todos os lugares da escritura sagrada, o eterno coloca como condicional, como algo, como algo sine qua non, como se diz no, no, no mundo do mercado, né? Sem isso não, sem isso não, não dá certo. Sem isso não tem negócio. É sine qua non. Sem isso não tem como. Indispensável. O que é que é indispensável? Arravar, amor. Não adianta você ouvir e, como um robô, obedecer. Tem que passar pelo coração, tem que passar pela sua escolha, você tem que querer fazer. Então, tudo que você faz por obrigação, porque alguém te obriga a fazer, ou porque você faz, porque você quer receber algo em troca. Isso não é. Você não está fazendo porque você ama, você está fazendo porque você quer receber algo em troca. Seja o que for. Seja bens materiais, seja saúde, ou seja até a vida eterna. Qualquer coisa, qualquer mandamento que você guarda com o intuito de querer algo em troca, isso quer dizer que não está no seu coração. Você faz porque você ou está sendo obrigado a fazer, ou está com medo de não fazer e acontecer uma coisa pior, ou porque você quer ganhar algo em troca. Nada disso funciona com o Eterno. Deixa eu logo dizer. Em todo lugar o Eterno coloca o coração, o amor como algo indispensável. Por isso que ele escreveu o seguinte em Shemot, capítulo 20, verso 6. Demonstro graça aos que me Amam e obedece aos meus mandamentos. Não adianta só obedecer, tem que amar. Então, essa obediência tem que vir do coração. E como é que vai para coração? Você tem que ouvir, você tem que aprender, você tem que conhecer, você tem que saber desses, desses mandamentos, dessas instruções, e colocar no seu coração, decidir colocar no seu coração, abrir o coração para isso. E aí, quando você obedecer, você não obedece por obrigação ou por medo, você obedece porque você ama o eterno, porque você quer honrá-lo. E isso toca o coração, move o coração de Adonai, entendeu? Ele, ele olha para você e diz: Olha, meu filho, ele quer fazer isso. Está vendo ele me obedecendo? Ele quer fazer isso. Ele não está fazendo isso por medo. Ele não está fazendo isso para chamar a atenção de outra pessoa. Ele não está fazendo isso é, para ganhar algo em troca. Ele está num lugar que não, que não conhece ninguém, que não sabe de ninguém, que ninguém sabe da história dele. Mesmo assim, ele está ali obedecendo. Está vendo? Ele quer fazer isso, porque ele me ama. O Eterno. Não adianta enganar. Você pode enganar todo mundo, menos o Eterno. Ninguém engana Adonai. Não adianta, ninguém engana. Tem que ir para o coração. Tem que, é, é isso que significa guardar, guardar e, e depois de guardar, praticar. Porque também, se você guardar no coração, mas não pratica, por que você não pratica se está no seu coração? É o medo? Mas o verdadeiro amor não permite que o medo continue. Pisa na cabeça do medo, o verdadeiro amor, entendeu? Como o Ekev? As consequências da obediência, desse tipo de obediência, você faz sem querer nada em troca, por amor. Mas sempre tem consequências. O Ekev, ele, o calcanhar, lembre-se, ele vai estar sempre ligado à consequência, seja boas ou más. Seja esmagar a serpente ou, ou a serpente. É, mordeu seu calcanhar. Volta a dizer de modo figurativo, como vimos no, no começo. Adonai manterá com vocês et a aliança, et e a graça que jurou para seus antepassados, para seus pais. Ele os amará e abençoará, e aumentará seu número. Também abençoará o fruto do seu corpo, o fruto do seu solo, trigo, vinho, azeite de oliva e animais, na terra que ele jurou dar a vocês. Vocês serão mais abençoados que todos os outros povos. Não haverá homens nem mulheres estéreis entre vocês, e o mesmo ocorrerá com seus animais. Adonai removerá toda a enfermidade de vocês. Ele não os afligirá com nenhuma das terríveis doenças com que castigou o Egito. Como vocês bem sabem, em vez disso, ele as enviará a quem os odeia. Perceba. Vamos lá. Detalhes. A vida é constituída de testes diários. Escolhas que temos que fazer em cada momento da nossa vida. E para cada escolha existe uma consequência. Boa, tove, ou rá, ou mal. Ouvir, prestar atenção, estudar, examinar. Guardar no coração. E praticar. Quando fazemos isso, estabelecemos um compromisso, uma aliança, uma vida de intimidade com Adonai. Não é simplesmente praticar uma boa ação. Ou obedecer um mandamento e pronto. É uma vida contínua de humildade e obediência. As consequências da, da obediência são: primeiro, a manutenção da aliança, o amor do eterno. Texto não, não é bem, ele os amará, porque o Eterno ama o ser humano de qualquer forma, mas é, nós estaremos no amor do Eterno. Né? Nós estabeleceremos uma, uma, uma aliança de amor com ele. Como um casamento. Isso é maravilhoso. São para esses que o Eterno preparou o Olam Rabba, o mundo vindouro. Segundo, o amor de Adonai. Terceiro, a bênção de Adonai. Brahat. Adonai. Brechat Adonai. Crescimento. Frutos. Também são prometidos frutos. Ou seja, é, as práticas, né? Os, os frutos são a, os frutos de obediência. E esses frutos fazem com que nós nos alimentemos e também alimentemos todos aqueles que estão ao nosso redor. E os frutos são trigo. Que simboliza o pão, a palavra do Eterno. O vinho, que simboliza o sangue, a remissão dos nossos pecados, também simboliza a alegria, o vinho, como fizemos é, logo no início do Shabbat, quando a nossa família nós é, demos a abertura, recebemos o Shabbat com muita alegria, através do vinho. O azeite de oliva, é, o shemen razait que, que simboliza a unção o óleo da torá a torá esse óleo que coloca-se nas nas lâmpadas da menorá e quando são queimados produzem luz e a queima desse óleo é a prática dos mandamentos quando praticamos os mandamentos é como é como se estivéssemos acendendo esses esse queimando esse óleo e produzindo luz só produzimos luz quando praticamos. Não quando falamos, mas quando praticamos. Aí sim produz luz. Porque o óleo da Torá é queimado, ou seja, ele é colocado em prática e se eleva e ilumina. Animais. Esses animais aqui que são colocados aqui simbolizam o Olam Rabá, o mundo vindouro, o gan Eden. O Gan Eden, O ser humano e os animais vivendo total harmonia. E por último, Adonai removerá toda e qualquer enfermidade. Alô, Hashem. Muito bem. Nós não conseguimos nem chegar ainda no assunto dessa noite. Abomine por completo o paganismo, que é o próximo, o próximo assunto. Então. O é que nós vamos fazer? Libertação total do paganismo. Capítulo 7 de Devarim. Gostaria de ler a partir do verso 17 em diante. Mas nós não temos tempo. Porque eu não conseguiria explicar, nos mínimos detalhes, como eu gostaria de explicar para vocês esse assunto. Entendeu? Então, nós vamos deixar para amanhã pela manhã. E aí a gente, a gente continua e detalha melhor para vocês. É um assunto muito interessante, muito importante para o povo da Teixuvar. Então amanhã, se o Eterno se permitir, até porque minha garganta é, já deu o que tinha que dar. <laughs> então amanhã pela manhã a gente continua esse assunto daqui, desse slide, tá? Em diante. Porque é um, assunto, é um assunto que requer um tempinho para poder discorrer. Tem muitos detalhes aqui: tem sequência de letras equidistantes, uma mensagem maravilhosa do Eterno, e muitos, muitos é, ensinamentos e conselhos. Conselhos do Todo-Poderoso. Tem muito a ver com a palavra Ekev, que é onde pisamos. Então foi, foi interessante vocês aprenderem bem essa palavra. Para poder entender também sobre essa libertação do total do paganismo. Quero agradecer a todos vocês que estiveram aí no, no chat, do fundo do coração, no fundo da minha alma. Fico muito feliz de vocês participarem dos estudos, vocês estarem estudando a Escritura Sagrada com sinceridade.

Shalom, Shem Yeshua, Amashia, em nome de Yeshua, Amashia, Amém. Elohim, Melech, Ne'eman Elohim, Ehei, é fiel. <laughs> Não me solta, não, não me é? solta, eu vou cair, eu vou cair! Isso que Por quê? Pela barba, não, todo judeu andava de barba. Pelo amor de falar. Nós vemos que você é galileu. Você é galileu. O Galileu falava, tá entendendo? Carne, permito, pasteur. Ele merece. Como era o nome de Pedro? Não sei Simão. Simão Caifa. Mas nós, ah, na tradução Simão, Cefas. Cai vai em hebraico, Cefas em português. Como, por exemplo, em hebraico não existe Jetsemani. Em hebraico é Gatishmanim. Em hebraico não existe Belém. Existe Beit Lechem. Quer dizer, em hebraico não existe Jesus, existe Yeshua. Quando a gente vai numa igreja messiânica, numa igreja evangélica em Israel, eles não falam, eles falam Yeshua HaMeshia. Queridos que estão aqui nos vendo neste lugar fantástico, é, vir para cá é, é viver. Israel é, é realmente, foi realmente escolhida por Deus e é aqui que tem tudo tudo. A questão da alimentação, educação, segurança, a gente troca dinheiro na rua e ninguém nos aborda, não tem nenhum, nada de violência, totalmente diferente do que as pessoas dizem. E fora isso, a questão de você. Eu estou caminhando páginas a páginas é, das Escrituras, é, vivendo momentos de grande emoção, de grande profundidade, de estar flutuando justamente nos braços do eterno, Eu estou me sentindo aqui a filha mais amada do mundo do Pai eterno. Eles estão nos braços deles, vai ser muito difícil sair daqui. Vocês precisam vir para cá, mas com o um olhar pleno da, da vontade de Deus para fazer exatamente aquilo que Yeshua que estava ali. mim. Ele esteve ali por três dias e ali ele ressuscitou mas ele disse se tu me amas guarda os meus mandamentos e é o que nós precisamos fazer guardar os mandamentos dele eu estou aqui neste momento porque eu, ele me revelou me abriu de forma assim esplendorosa a sua vontade os seus mandamentos visto exatamente como está na torá que foi que ele veio cumprir Dia a dia, palavra para palavra, nada saiu, nada caiu. É, e, e aqui você, quando abre o coração para todas essas verdades e as segue, você tem realmente a plenitude de Deus. Eu estou aqui porque Ele me trouxe para cá. Me trouxe para cá. E eu estou vivendo os melhores dias da minha vida. Se eu não tivesse vivido 100 anos, não tivesse vindo aqui, eu não teria vivido. Se você vem para cá, você tem a plenitude, tem a, a visão do que vai ser o Rabá, a nossa vida no, no futuro. Shalom a todos. Shalom.